galera do meu canal do Abner. Tudo bom com vocês? Aqui quem fala, galera, é Matheus VR, galera. Hoje, galera, vocês podem ver que nós montamos uma fogueira aqui, ó. Então, galera, vocês podem ver também que eu e Abner e meu primo e o Diogo estamos dentro do bosque, galera. Nós vamos acampar dentro do bosque, galera. Se você não é inscrito, se inscreve, deixa seu like, aperta o sininho das notificações para você receber os vídeos. Então, gente, já vão deixando seu like. Não esqueça de compartilhar para outras pessoas verem. E lembrando nossos... Tem dois convidados especiais aqui. Peraí. Diogo e Davi. Vou mostrar a cara de Diogo aqui, ó. Beleza? Olha, não precisa pausar, então nós vamos acender já a fogueira. Que nós somos falsos. Segura aí. Vou segurar aqui pra tu. Diogo, dá um arredondamento aí pra ele ver que nós estamos dentro do bosque. Filma aí aqui. Ó, galera, eu vou acender. Galera, eu já vou acender a fogueira, então bora. Baladeira. Ele aqui, ó. Tem espinha aqui. Eu sei. Ai. Tô vendo. Vai, Matheus. Tá quebrando. Galera, deixa seu like, galera, por favor. Isso dá muito trabalho pra gente, galera. Muito mesmo. Então vamos ficar parados, né? Então. Coloca os pau mais fundo. É verdade, Davi tem razão. Peraí. Deixa eu botar uns pequenininhos no fundo. Coloca os pau mais fundo. Assim pega melhor. Coloca os pequenininhos aqui embaixo também, ó. Aqui, ó, essa aqui, ó. Se quiser agachar também. Sim, viu? Deve que a gente tem areia quando a gente for pagar. Se tiver água, pelo menos. Água... Mas aqui também tem areia. Dá pra pagar. Será que isso aqui serve, ó, Matheus? Ó. Não. Matheus. Sério, bota aí, bota. Parece carvão. Tem bastante. Vai dar um pouquinho de fedor, né? É verdade, tem razão. Vocês estão acabando é com câmera mesmo. Hã? Fumaça vindo pra mim. Tu vem pra esse lado. Sim, tá pegado. Melhor não, tá isso. Não pega. E daí já tá Não, queimado. é bom que protege aqui, ó. Já tá queimado. Só folha seca. Não fizemos uma coisa queimada, não queimamos. Ai, bicho, vai fazer um marshmallow aqui, ó. É, só que o fogo não tá forte. Vai ficar agora. Tem que pegar pau nos novos. Ah, já tinha. Galera, senta aí, Deus. Bota aqui. Cuidado com a arma aí. É, ó. Galera, eu vou apresentar a nova arma do canal, que é essa, galera. Matheus, presta do lado pra ver uma coisa. Peraí, eu vou pegar esse outro aqui. Galera, olha a nova arma do canal, galera. Tá muito massa. Eu fiz duas novas armas, galera. Que é essa daqui e essa, galera. Olha que massa. É muito massa essa arma. Tá pegando! Aí, ó. Não, eu tô falando pra pegar o galho, pra me emprestar uma coisa. Galera, Eita. vai. Ai, pega. Cuidado, Matheus. Peraí, Matheus.
Pode sentar, gente. Pega fogo. Só tem gente burra nesse mundo. Ah, você vai colocar... Eu ia fazer isso, mas eu pensei que ia dar errado. Ah, que bicho. Peraí, Matheus, deixa eu ver se é bom. Bem, Matheus, não gasta a tua não, deixa eu ver se é bom. É. Tô pegando no espinho. Ah, não. Matheus. O gosto tá amargo. Ei, cameraman, também pega aqui, viu? Eu prefiro ficar vivo. Oh! Que pena que eu não te perguntei nada. Oh! E o que foi que ela acabou de falar? Oh! É, você perguntou. É. Dá um pouquinho de fumacinha. É por causa desse negócio aqui tá protegendo, ó, pra não ir muito ar, oxigênio, muito ar assim. Não presta. Olha. O fogo. Vai Tá, baixar tá batendo muito na minha cara. Vai baixar um pouquinho esse negócio aí. Eita. Matheus, ó, vai pôr? Não, não, deixa. É sério, você não quer não? Não. Pô aqui então. Essa como ficou. Negocinho. Fica aí, fica aqui, fica aqui. Não, rapaz. É melhor nós ficar por aqui mesmo. É melhor nós ficar por aqui. É melhor ir pra lá. Por quê? Tem algum bicho ali. Bicho? Pegar a faca. Não. Galera, peguei a faca aqui, ó. Pode vir. Deixa a faca aqui. Tem um bicho. É sério, Matheus? Tem um bicho ali? É um alce, né? Sabe quem é alto no peito, sabe? Uhum. É pra, eu deveria saber. Porque não tem. Tá quanto tempo? Isso aí é 9. 9. Ferra agora? 20 minutos. 20 segundos, quer dizer. Chama, Diogo. Então não dá merda. Senta aí, sim. Quando for pra 10, tu me diz, viu? Ou quando for pra 11. É. Que 11 já tem que começar a parar, porque o máximo é 13. Quer dizer, o máximo é 12. 13. Naquele dia eu postei 6 horas na casinha, foi 13 minutos. Ah, Oxi. Foi. Tá no terra aí do pau. Eu posso mais perto pra montar fogueira? Tem um pouquinho mais perto pra montar fogueira. sim. Cheguei. Não um pouquinho embaixo. Montando uma fogueira aqui. Tá muito massa, galera. Galera, se vocês quiserem
quiser outro vídeo acampando, deixa aí nos comentários. Matheus, eu quero outro vídeo acampando no bosque. Tá porra. Galera, e esse foi o vídeo. Se você gostou, compartilhe, deixa o like e